Nossa, que perfeito, velho. Eu acho que as competições, os campeonatos mais tops que eu acho que vai ter desse jogo vai ser Drift e vai ser o estádio, né? Porque aquele roller coaster lá. Ai, meu Deus. Ai, ai, ai. Nossa. Que lindo, hein, velho? Eu acho que o roller coaster lá, não sei se vai. Se vai virar muito, não. Isso, legal. Olha que ótimo. Você beijou. Deu uma de Need for Speed agora. Beijando a parede. Nossa senhora, velho. Olha isso. Entrei errado. Ai, meu Deus. Cara, aquela versão do Dirt lá, cara, não sei não, viu? Mas não dá, cara. Mas não dá nem fudendo. Você tem que frear mesmo aqui. É, o roller é legal. Eu curto full speed. O roller, o foda do roller é que ele tem umas. Ele tem umas pistas em parafuso, cara, que é foda, viu, velho? Não é fácil, não. Entendeu? Ah, cara, ó, onde eu vou sair, ó. Vamos ver se eu caio na pista agora. Olha. Ui, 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 que lindo, garoto. Ainda poderia ser melhor, que eu bati, bati, bati. Mas vamos lá. O problema do roller é aquelas pistas parafuso, cara. Que eu nem sei pra onde tem que ir. Eu fico completamente perdido naquele negócio. Essa pista aqui é legal. Só que você tem que acertar ali a. Onde você vai cair na pista lá no puta salto lá, no Big Jump lá. Ixi, olha a cagada que eu fiz, cara. Eu fui mexer no meio do bagulho, velho. Ui, ui, ui. Ui, ui, ui. O que eu gostei foi a sonoplastia desse jogo, cara. A música muda conforme você vai fazendo mais coisa fodida no jogo, sabe? Isso é massa pra caralho, cara. Entendeu? Então, isso aí te dá uma imersão pras coisas que é fundamental, cara. Olha lá, você viu, ó? Que eu fiz a curva ali, fiz o drift em pouca velocidade. Nossa, velho, tomei no meu cu por causa daquele fantasma ali. Então, por exemplo, eu fiz aquela curva ali, a música ficou meio baixa, entendeu? Então, assim, é legal. Isso aí é uma das coisas que eu mais curti nesse jogo. Que eu apertei o drift e não foi, cara. Legal. É, mas isso é costume, viu, velho? Mas o roller, ele é muito difícil. Bati ali, que eu saí batendo, que saí batendo, que bati ali. Ah,
Nossa, que perfeito, velho, que eu fiz agora, velho. Eu não acredito nisso. Eu não acredito nisso. Que isso, velho? Vai ficar gravado, hein? Vai ficar gravado, hein? Cagou. Caguei. Entrei lindo ali, ó. Ó, Brasil em segundo, ó. Ah, screenshot, ó. Mais um, mais um. Puta, minha tela ficou demoníaca agora. Deu pau aqui na minha tela. Oh, caralho, viu? Ai, meu Deus. Não, aquilo ali foi imitada mesmo, hein? No final. Nossa, que perfeito, velho, que eu fiz agora.